pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma videoaula. Nessa videoaula de hoje, nós vamos fazer uma linda flor, tá? De umas flores eu vou inventar outra. Então eu vou usar todo o material da círculo, o barbante amarelo número 6, o barbante vermelho mesclado e o barbante verde mesclado. Essa agulha aqui, eu já fiz até o vídeo mostrando para vocês onde adquirir o kit que vem numa necessairezinha, né, pequenininha, com todos os kits de agulha que você precisa, do número 2 ao número 6, incluindo uma do número 8. Eu vou deixar o link. Eu comprei essa agulha, esse kit de agulha, na loja New Chic, tá? Chinesa. É bem mais em conta você comprar lá e ver o kit completo e dentro de uma bolsinha, tá bom? Então vamos dar início à nossa videoaula. Eu vou começar aqui, ó. Ah, é o número 3,5, tá? Eu vou fazer aqui 6 correntes. Duas, três, quatro, cinco, seis. E vou fechar com ponto baixíssimo. Eu vou fazer aqui uma corrente e 16 pontos baixos, tá? Ó, 16 pontos baixos. Aí eu volto no final pra gente continuar, tá bom? Então, feito 16 pontos baixos, eu vou fechar aqui, ó, somente na argolinha de trás com o ponto baixíssimo. Tá? Vou fazer uma correntinha e vou parar com esse barbante. Agora nós vamos com o vermelho mesclado, nós vamos fazer o nosso miolinho. Tá? Vou fazer aqui, ó. Eu sempre gosto de prender o barbante na parte de trás aqui, ó, tá vendo? Eu puxo aqui, ó, na laçadinha da frente aqui, tá vendo? Ó. Vou prender aqui o nosso barbante. Vermelho mesclado. Aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. E aqui eu vou fazer 12 correntinhas. 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vou fazer aqui, ó, um, dois, três. Na quarta correntinha eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma, duas, três correntinhas e vou fazer aqui um ponto baixo, porém aqui dentro do ponto, ó. Pra ficar um picô bem preso. E vou fazer mais três pontos altos no mesmo lugar. Peraí, deixa eu puxar aqui. Lembrando que o barbante branco vai ficar lá, a gente não vai cortar ele, que a gente vai continuar trabalhando com ele, tá? Três pontos altos na mesma correntinha. Então, ficou o total de quatro pontos altos, tá? Na próxima correntinha, três pontos altos. Na próxima correntinha. Então, eu vou trabalhar em cada correntinha três pontos altos, ok? Então, vamos fazer em cada correntinha três pontos altos e eu volto no final. Ó, trabalhei, veja que ela vai enrolando, tá vendo? Agora, eu vou fazer uma corrente ou não vou fazer corrente, tá? Eu prendi aqui, então, eu vou prender aqui, ó, no meio certinho, só na correntinha da frente. Eu vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Vou fazer uma corrente, veja que ela vai ficar aqui, ó, no meio certinho da nossa flor, tá vendo, ó? Então, ela ficou presa já, ó, tanto presa aqui como presa lá. Faço uma corrente agora e vou cortar o barbante, tá? Agora, a gente vai puxar esse barbante aqui pra dentro pra gente não atrapalhar. E depois a gente vai arrematar ele, passando ele aqui por dentro, tá? Só pra ficar essa pontinha. Vamos passar de uma vez pra ficar bem escondido aqui dentro, ó. Tá?
Passando aqui mais uma um pouquinho para arrematar direitinho aqui. Isso aqui, gente, vem no kit das agulhas, a agulha de tapeceiro. É muito mais fácil, tá? Se você achar difícil fazer com agulha de crochê, é só pegar a agulha de tapeceiro, que é bem mais prático. Essa daqui também, a gente vai arrematar ela aqui dentro. Por enquanto, eu vou só prendê-la aqui, ó, pro vídeo não ficar muito comprido. Então, já está presa o miolinho da nossa flor, tá vendo? Agora nós vamos continuar fazendo aqui a nossa florzinha. Ó, agora nós vamos soltar aqui, né? E vamos prender aqui, ó. Só prendi na parte de trás para não atrapalhar. Vou prender com ponto baixíssimo. Agora eu vou subir uma, duas, três, quatro e vou fazer um ponto alto no mesmo lugar. Vou fazer uma, duas, três e vou fazer aqui quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Quatro pontos altos, cinco pontos altos, vai. Com a pétala maior, uma corrente. No próximo ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixo. Aí eu passo para o próximo ponto baixo e vou fazer novamente a pétala. Uma, duas, três, quatro. E vou fazer o ponto baixo no mesmo lugar. Ponto baixo não, ponto alto, desculpa. Subo as três correntes e faço dentro do ponto aqui, ó, cinco pontos altos. Dois. Três, quatro e cinco. Uma corrente. No próximo ponto baixo, faço um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. E já vou fazer novamente as nossas pétalazinhas, tá? Então, eu vou fazer por toda a volta o total de oito pétalas iguais a essa, tá? Aí eu volto no final. Olha aqui que gracinha vai ficar, olha. Essa bem no miolinho aqui, ó. Tá vendo, ó? Vai ficar linda essa flor. Finalizei então a carreira de pétala, ó. Vou fechar aqui no último ponto baixo com ponto baixo. Eu vou passar aqui pra dentro pra gente unir, ó, com ponto baixíssimo, tá? Eu vou puxar um pouco a correntinha. Quando vamos trabalhar aqui na parte de trás. Tá vendo que aqui tem umas argolinhas, tá vendo? Ó, aqui tem uma argolinha, eu vou fazer um ponto baixo. Tá? Na próxima argolinha, fazer um ponto baixo. Ó, tá vendo? Aqui você consegue ver as argolinhas aqui, ó. Tá vendo, ó? Aí vamos fazer então o total de 16 pontos baixos. Aqui são as argolinhas do ponto baixo, né? Que nós fizemos no início. Então vamos fazer aqui o total de 16 pontos baixos. Aí eu volto pra gente, ó, vai ficando assim, tá vendo? E para ela dar esse formato na flor, tá? Para empurrar a flor para dentro, tá? Para não ficar aquela flor muito aberta. Ó. E aí eu vou fazer o total de 16 pontos baixos, vai ficar um pouco apertado aqui, ó, mas no finalzinho vai dar certo, tá? Ó. Consegui, ó. Ó, 16 pontos baixos. Vou fazer então 16 pontos baixos, aí eu volto no final, ok? Então, fiz aqui, ó, 16 pontos baixos, tá vendo? Ficou assim, ó. Agora, nós vamos fechar aqui, ó, no primeiro aqui, tá vendo? Esse aqui a gente não conta, tá? Isso aqui é a laçadinha que a gente fez para fazer o primeiro ponto baixo. Então, aqui nós vamos fazer um ponto baixíssimo, ó, tá? Vai ficando assim. Vou fazer uma correntinha e vou cortar o barbante. Agora, com o vermelho, ó, eu vou prender aqui com ponto baixo, né? Vou subir aqui duas, três, quatro correntes. No mesmo lugar, eu vou fazer um ponto alto, porém, eu vou puxar duas laçadas e vou puxar uma laçada e vou, como se fosse um ponto alto duplo, porém,
Eu não faço o ponto as duas laçadas, entendeu? Agora eu vou três correntes. Aqui eu vou fazer mais três correntes. E vou fazer aqui, ó, no, aqui na quarta correntinha, um ponto baixo. Fazer o picô. Agora eu vou voltar aqui para dentro e vou fazer meu ponto alto. No total de sete pontos altos, tá? Três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos altos com a picôzinho aqui, né? Vou fazer duas correntes e vou prender no ponto seguinte, com ponto baixo. Vou passar ponto ba fazer outro ponto baixo no ponto seguinte, novamente. Uma, duas, três, quatro. Vou fazer o ponto alto, observando que eu vou tirar duas laçadas, vou tirar mais uma só, uma laçada sozinha, vou ficar duas. Agora eu vou tirar as duas. Agora eu vou subir mais três pontos altos. E mais, oh, desculpa, três correntes e mais três correntes, e aqui na quarta correntinha eu vou fazer um ponto baixo, fazendo aqui o picô, e vou fazer novamente os sete pontos altos, ok? Dois, três, quatro. Cinco, seis e sete. Vou fazer duas correntes e vou prender no ponto seguinte, ponto baixo seguinte. Vou passar com ponto baixo na próxima, fazer um ponto baixo. Gente, assim vai ficando nossa florzinha, ó. Tá vendo, ó? As pétalas vão ficar diferente. Olha só. Então, em cada entre uma pétala e outra vai ficar essa pétalazinha aqui, ó. Tá? Então vamos trabalhar o total de oito pétalas e eu volto no final para a gente trabalhar a terceira carreira de pétalas com o amarelo, ok? Então, pessoal, finalizar aqui com o ponto baixíssimo. Vou cortar aqui o barbante, né? E vou trabalhar novamente. Olha como tá ficando a flor. Olha que linda. Tá vendo? Depois a gente vai arrumar ela direitinho. Agora a gente vai fazer uma outra camada de pétalas amarela, tá? Eu quero ela com três camadas de pétalas amarela, vermelho mesclado e outra amarela. Então eu vou fazer o mesmo procedimento que nós fizemos com aquele ponto baixo, lembra? Então aqui, ó. Eu vou prender aqui, ó, tá vendo? Ó. Naquela, nessa, tá vendo que aqui tem as argolinhas por baixo, ó, tá vendo, ó? Ó, então nessas argolinhas nós vamos trabalhar os pontos baixos, fazendo o total de 16 pontos baixos. Ó, ele vai fazer nas argolinhas, vai ser meio difícil de prender, tá? Mas dá certo. Dois, ó, e vamos trabalhar em cada argolinha dessa, ó, um ponto baixo, tá? A próxima argolinha aqui, ó, cadê? Aqui, ó. E vamos trabalhar por toda a volta fazendo 16 pontos baixos, tá bom? Finalizando aqui, ó, na primeira com ponto baixíssimo, né? Ah, não, peraí, esse aqui é a emenda, aqui, ó, aqui dentro. Então, veja como que ficou novamente, ó, tá vendo? Então, formei 16 pontos baixos. Esse procedimento, esse aqui depois a gente vai arrumar, tá, gente? Ó, vai ficar assim mesmo, depois arruma. É pra coisar a flor assim, a flor ficar fechadinha, tá? Agora nós vamos trabalhar outra camada de pétalas iguais a essa daqui. Então agora eu vou subir uma. Tá agarrando tudo aqui.
duas, três, quatro, cinco. Vou fazer duas laçadas na agulha e no mesmo lugar eu vou fazer um ponto alto duplo, ó, tá? Porque a nossa pétala, ela tem que aparecer aqui atrás. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou na terceira corrente, na quarta correntinha, eu vou fazer o ponto baixo. E aqui dentro nós vamos trabalhar os pontos altos. Nove pontos altos. Três, opa. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito e nove. Duas correntes e vou no próximo ponto baixo, vou fazer um ponto baixo. Então, veja, ó, tá vendo? A pétala já vai aparecer atrás da primeira, ó. Tá? Entre uma pétala e outra vermelha vai aparecer a amarela. E assim nós vamos trabalhar igualzinho, ó, passa pro próximo ponto. E já vamos fazer a próxima pétala, o mesmo procedimento, tá bom? Aí depois nós vamos prender as pétalas para ficar certinho, tá bom? Faça aí a sua que eu vou fazer a minha e já volto. Finalizei então a florzinha. Agora eu vou fazer aqui, ó, pontos baixos até chegar aqui em cima, ó. Uni, né? Finalizei, passei o ponto baixo para cá. Agora eu vou fazer pontos baixos até chegar lá em cima. Esse fio puxa, esse barbante puxa muito fio. Ó, cheguei aqui, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis correntinhas. Vou na próxima pétala, ó, e vou prender com um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou na próxima pétala, prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou na próxima pétala e vou prender com ponto baixo. Então, eu vou trabalhar por toda, tá vendo? Vai prendendo assim, ó, tá? Que já une as pétalas e já serve de base para ver, para fazer as folhas, tá bom? Finalizei aqui, ó. Vou fechar aqui no nesse primeiro ponto baixo aqui, eu vou fechar com um ponto baixo, vou fazer uma corrente e vou cortar o barbante. Tá, menina, depois de todas as pétalas arrumadinhas, olha que linda que ficou a nossa flor. Essa flor vai chamar Cris Morena, tá? Olha que linda, muito linda. E eu vou colocar aqui, ó. Não vou colocar pérola no meio, não. Não precisa colocar a pérola, não, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu joinha. Olha o joinha, gente, faz bem pro vídeo, faz bem pro canal. Ajuda muito o canal ajuda a divulgar o canal, tá? Então vamos lá fazer, dar o joinha. Quem está assistindo esse vídeo pela primeira vez e ainda não se inscreveu, né? E quer receber todo o conteúdo aqui do canal, todos os vídeos, é só você se inscrever e você passa a receber todos os videoaulas, ok? Então fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Lembrando que eu vou fazer no próximo vídeo a base da flor, tá? Tanto a redonda como a quadrada. Então aguarde os próximos vídeos.